significa minha vida, na verdade. A música e a dança hoje são um só. Música, dança, corpo, o movimento, tudo um só. E para mim isso significa vida. Hoje, pela experiência e pela vivência que eu tenho na dança, eu vejo que pelo dom que Deus me deu, né? Que é esse dom de dançar, eu posso definir que eu já nasci dançando.